Olha como ele está, pessoal. Olha o quanto está acelerando. Hoje nós vamos resolver isso. Nesse vídeo de hoje, pessoal, vou apresentar para vocês o que eu fiz para o PS4 ficar tão silencioso. Ó, tá ali, ó, rodando o jogo. Dá uma olhada. E antes ele estava disparando que nem um louco. Olha agora. Só de iniciar até o menu ele já ficava parecia que não ia parar de aumentar a velocidade. Aí eu fiz todo o processo. Acompanha aí o vídeo. Hoje eu vou estar trazendo para vocês como abrir e limpar o seu PS4 corretamente, com todo o cuidado necessário. E trocar a pasta térmica, pessoal, isso é muito necessário. Então, pessoal, já deixa aquele joinha para valorizar o trabalho. Se inscreva aqui caso você não for inscrito. Também vou deixar uma playlist aqui recheada de informação aí para você. Também dê uma olhada aqui nos cards, que também terá vídeo relacionado ao mesmo assunto. Então, pessoal, vamos começar o vídeo. Bem, pessoal, nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês porque eu vou estar abrindo e limpando e trocando a pasta térmica do PS4. Eu vou fazer esse procedimento, pessoal, porque assim, há muito tempo, já vai aí para mais ou menos um ano, né, eu troquei a pasta térmica. E aí eu tinha essa pasta aqui, ó, tá, que normalmente é de processadores aí, de placa de vídeo. E eu percebi, pessoal, que o videogame ele anda acelerando muito e esquentando demais, tá. Eu não conheço muito bem essa pasta. Aí eu tenho essa daqui, a Hacker Silver 5, é uma boa pasta também, tá? Só que aí eu comprei a Cooler Master, que é a que eu mais gosto, e eu vou estar aplicando no console. Vai trabalhar menos tempo quente, que isso daí aumenta a vida útil do seu console. Tudo que você vai precisar para fazer esse procedimento. Você vai precisar apenas de uma chave Phillips, Torque T8, tá? Com um furo no meio. Precisa ser assim a chave. Um imã, tá? O imã é, se você quiser, né, eu passo para não ficar perdendo parafuso, tá? Uma espátula, tá, para você remover algumas partes aqui sem arranhar o aparelho. Vamos precisar também do nosso pincel. E o resto eu vou fazer com ar comprimido. Então, não tem mais o que mostrar aqui, vamos começar o vídeo. Então, pessoal, eu vou começar tirando essa parte de cima, tá? Ó. É só desencaixar as duas frentes aqui, ó. Você tira aqui, tá? Quando você dá essa forçadinha, não tem perigo, não vai quebrar o console. Pode ficar tranquilo que isso não vai acontecer. Daí você empurra para trás ali, ó. Ela já desenrosca. Agora vamos tirar aqui a parte da fonte. Bom, pessoal, aqui na parte da fonte é o seguinte. Ó, tem dois parafusos Torx, tá? Nessa lata aqui do aterramento. Ó, vou tirar tudo de um lado, tudo do outro lado, e já vamos subir ela aqui. Legal, já saiu ali. Vou tirar quatro parafusos de Phillips aqui, ó. Eu fiz um vídeo no canal, né, o qual muitas pessoas ficou com dúvida. E nesse aqui eu vou tentar estar desmontando o console do jeito mais prático e simples possível, para que você veja esse vídeo e de repente crie coragem, né, de estar fazendo esse procedimento, caso o teu não esteja dentro de garantia, tá, pessoal? Tirei esse parafusinho, ele é menor, só que ele é o único que é daqui, tá? Que é da antena aqui. Aí aqui é só puxar para trás. Ó. Aí como eu puxei aqui, ó, tem um fiozinho. Já vou mostrar ele pra vocês, ó. Tá vendo aí, pessoal? É o fiozinho do aterramento. Agora, nesse momento, pessoal, praticamente essa fonte já vai sair. Deixa eu virar ela de frente pra ficar mais fácil. Eu vou fazer o quê? Eu vou calçar aqui essa parte e vou remover a fonte para cima, porque aqui, pessoal, fica a trava dos 12 volts, tá? Então essa partinha aqui requer um pouquinho mais de esforço aqui.
Eu vou tirar, começar tirando a fonte primeiro, que assim é bem mais fácil de desmontar. Agora aqui, ó, já que eu tirei, ó, vou virar assim. Vou tirar o cabinho aqui, ó, do stand-by, ó. Só puxar ele aqui. A fonte já está na mão, tá? Vou deixar ela ali de lado. Também vou bater um ar nela aqui, ó. Embora ela tá muito limpa, tá? Eu sempre costumo dar uma limpadinha aqui. Isso é muito importante, tá, pessoal? Vocês manterem o console de vocês limpo, que isso daí você vai fazer o seu console aí, a vida dele aturar muito. Ah, pessoal, depois de tirar a fonte, também tem que tirar esse torque aqui, tá? Porque ele vai parafusado na lata que está lá na placa. Então, tem que tirar ele também. Pessoal, presta bem atenção aqui o que eu vou fazer aqui, ó. Eu não vou tirar essa parte aqui de cima, tá? Da lata. Teve muitos outros vídeos aí que as pessoas se confundiram e arrancaram essa lata. Eu não sei por que que as pessoas tiram essa lata, tá? Quando você vai fazer a limpeza, que você não quer desmontar muito, tudo bem, você tira ela. Em outros vídeos eu já tirei, né, mostrando esse tipo de limpeza, mas a limpeza completa, que você vai trocar a pasta térmica, vai tirar o cooler, tudo, não tem necessidade de estar mexendo nessa parte, ok? Então, a parte que eu mexo é a parte de baixo, tá, pessoal? Que nós já vai chegar lá. Agora aqui, pessoal, ó. Então, com o auxílio de uma pinça, eu vou estar tirando esses fios aqui, porque na hora que eu for tirar a placa lá, ele vai acabar me atrapalhando. Então, vou tirar esse primeiro. Vou tirar esse outro agora. O preto é no B e o cinza aí, ó, é no G. Bom, pessoal, agora eu vou estar removendo o HD, tá? É aqui, ó. É na parte de trás dele aqui, do lado, ó. Você vai pegar essa proteção aqui e arrastar ela aqui para trás, ó. Ó, fazendo isso, ela vai destravar aqui. E aí você tira essa parte aqui da lateral. Agora eu vou tirar esse parafusinho aqui de Phillips. Aí como eu emei a chave, né, provavelmente ele vai grudar na chave aí. Ó. E agora eu vou puxar o HD aqui, ó. É, muita gente me pergunta, ah, se eu tirar o HD, vai apagar meus arquivos, vai apagar meus jogos? Não, pessoal, não, não vai acontecer nada. Porque você está removendo o HD, você não está entrando dentro dele para apagar algum arquivo. Tá? O HD é a mesma coisa de você ter desligado, né? No caso, o seu console ligado novamente, só isso. Procura não ficar colocando o dedo aqui, tá? Ele é bem sensível à estática. Vamos deixar ele ali de lado, porque eu não vou mexer nele. Eu estou com ele aqui agora de ponta cabeça. É, se você tiver ainda com o seu na garantia, eu não recomendo você fazer esse procedimento, tá? O meu, como já foi aberto, ó, o selinho da garantia está aqui. Como ele tá com ele, eu acredito que vai grudar também. O que que eu vou fazer aqui, ó? Vou dar uma forçadinha aqui pra cima, ó. Vou forçar de um lado, vou forçar do outro, ó. Ó, é bem simples, ó. Nos cantinhos aqui, ó. Forçou num cantinho, forçou no outro. Ó, é só você dar aquela levantadinha básica e vai empurrando para frente, tá, pessoal? Ó, vou tentar segurar essa parte aqui e empurrar essa aqui pra frente. Ó, já já ele já sai. É bem simples também, ó, pra vocês verem, ó, já saiu. Normalmente aqui tá muito sujo, tá? O meu tá um pouquinho de poeira, depois eu vou dar uma limpada. Agora eu vou tirar mais um cabinho aqui, que é esse aqui, ó, que... Esse aqui, se eu não me engano, é do sinal Wi-Fi, ele tem um W aqui. Agora continuando aqui, pessoal, eu vou remover alguns cabos, ó. Vou pegar aqui o cabo do cooler, tá? E vou puxar ele para trás. Vou pegar agora os cabos aqui que são do Blu-ray, tá? E vou estar retirando. Puxar esse aqui primeiro. Depois vou puxar esse. Esse aqui eu vou destacar aqui. Puxar ele aqui. Aí tem mais um aqui atrás. Só puxar ele aqui. Já tirei todos os cabos, tá? Tá todos desconectado aqui, ó. Os do Blu-ray aqui tá tudo desconectado, inclusive aqui o do cooler, né? Agora o que que eu vou fazer, pessoal? Vou tirar todos os parafusos aqui. Todos os parafusos vão ser tirados agora com a chave Phillips, ok? É, tem um aqui, tá? Outro aqui
E esse aqui, que ele passa despercebido, tá, pessoal? Então, eu vou tirar tudo que tem aqui. Quando eu terminar de tirar todos os parafusos, todos, os pretos, os pratinhos, eu vou explicar, dar a instrução para vocês, como é que vocês vão pôr de volta, sem ponhar um no lugar do outro, tá? Que não tem nem como fazer isso. Aí vocês só se recordam desse e desse, e desse e desse aqui, ok? E agora eu vou estar tirando tudo. Bom, pessoal, depois de todos os parafusos tirados, tá? Tirei todos, inclusive esses dois aqui e os dois que vão aqui também, ó. Agora, vocês vai com muito cuidado, devagar, e vai levantando essa parte aqui, ó. Ó, vai devagar, porque tem uns dissipadores aqui de calor, tá? Umas borrachas antitérmicas, que elas estão aqui, muitas das vezes estão grudadas. Então, você vai assim, com um jeito, tá? Deixa eu tirar esse fio daqui para ele não atrapalhar. Ó, eu vou com jeito aqui até eu levantar essa parte, ó. Ó. Aí, ó, tirando essa parte aqui, ó, observe, ó, as borrachas, ó, pode ver que uma não tá aqui e a outra não tá aqui, provavelmente ela ficou lá, ó. Ó, uma ficou aqui e outra aqui, e a outra ficou aqui. Ficou o conector do stand-by, tá? Eu vou tá removendo ele. Pra tirar aqui, pessoal, é só pegar aqui firme, tá? Ele é um pouquinho duro, mas ele sai. Vai aqui, ó, mexendo devagar, puxando. Mexendo devagar, vai puxando ele até ele sair. Não dá um puxão de uma vez, tá, pessoal? Senão você arranca esse conector aqui, ó. Agora eu vou tirar os dois parafusos aqui do dissipador. Tirar um lado, tirar o outro. Agora vamos remover essa parte. E agora aqui nessa parte, pessoal, é muito importante agora, se você não tiver a pulseira antistática, ó. Toda hora eu tô colocando a mão aqui, pega um resistorzinho assim, ó. Descarrega, tá? Com os pés no chão. Eu tô com meus pés no chão a todo tempo. Para tirar a placa agora, você vai levemente assim puxando a placa aqui, ó. Se ela tiver um pouquinho dura, você faz um pouquinho mais de força concentrada aqui, tá? Nessas partes aqui. Ó. Ó, vou tirando. Ó, ele já está saindo ali. Daí aqui, ó. Eu vou dar uma puxadinha para trás, porque ela tá enroscada aqui, ó, essas partes. E vai tentando sair com ele fora aqui, ó, tá? E aqui eu já tô com a placa na mão. Toma cuidado também com essas borrachinhas aqui, ó, de dissipação de calor. Ó, tá vendo? Aqui, aqui, ó. É se orientar que a borracha tá no lugar certo, ok? Então, normalmente, tem essas daí e tem mais duas aqui, ó. Viu? Aqui, ó. Aqui e aqui. Pessoal, o álcool que vocês têm que usar tem que ser álcool isopropílico, tá? É esse que eu uso. Não pode usar aquele álcool de casa, porque ele contém água, tá? Vai enferrujar o seu console. Tem que ser esse álcool aqui, tá? Tá passando aqui para tirar o excesso. Só um algodão puro. E agora eu vou jogar o álcool. Por que, pessoal, é interessante a gente estar colocando uma pasta de boa qualidade aqui? Porque assim, o que mais detona um videogame, o que mais esquenta aqui dentro do aparelho é o processador, certo? Então assim, a peça primeira a poder apresentar algum tipo de defeito gravíssimo assim, é exatamente aqui. Então, se você não usar uma pasta de boa qualidade, você pode estar apanhando aí o seu processador aí tudo a perder, tá, pessoal? Ó, eu vou colocar agora álcool isopropílico aqui, ó, no cotonete. Dá pra eu poder limpar aqui dos lados. Aqui eu consigo fazer uma limpeza mais detalhada. Bom, pessoal, agora eu vou estar colocando aqui a pasta térmica. A quantidade, eu costumo colocar um risquinho no meio, tá? Então vou colocar aqui a pasta Master Gel. Meio devagar, porque senão ela vem muito. Ó. Bom, essa quantidade aí é o bastante, tá? Não precisa mais que isso. E eu não vou espalhar ela, tá, pessoal? Eu vou deixar que a hora que eu colocar ali, ela se aperta e se espalha, porque
Eu já percebi que quando eu espalho com o dedo, cria bolhas de ar, tá? E o ar é um péssimo condutor de calor. E assim, ela macetando, ela vai espalhar por si só, certo? E ela espalhando por si só, não tenho porque depois o meu cooler ficar acelerando, né? O meu console ficar trabalhando todo o tempo com o cooler disparado, né? Então, é que ele... Por que que acontece isso? Porque esse cara aqui tá mandando informação, ó, não estou conseguindo aqui me resfriar, ó. Acelera aí. Então, o sensor de temperatura, ele ativa o cooler para não queimar o seu console. E eu não vou ficar contaminando ela aqui, já tenho que ir lá e colocar. Bom, pessoal, vou estar encaixando aqui agora a parte de baixo. É, lembrando que depois que você colocar, não fica levantando e tirando não, tá? Senão você vai acabar fazendo uma péssima condução aí da sua pasta térmica. Eu já vou ajeitar todos os cabos flat, porque a hora que eu deitar ela eu não vou ficar levantando mais. Não precisa fazer força aqui, tá? O próprio dissipador vai encarregar de fazer isso. Encostou, já era. Então, pessoal, já coloquei a placa, né? Já vou estar colocando esse cabinho aqui para acabar não esquecendo depois. Ó, encaixei ele ali. E agora eu vou colocar aquela parte metálica, tá, pessoal? Lembrando, toma cuidado para não pegar esses cabos flat, tá? Então eu vou fazer isso tudo para trás e vou estar colocando o metal aqui. Mas tem necessidade de ficar fazendo isso, pessoal? Isso aqui é praticamente um notebook super poderoso, tá? Bom, agora aqui a questão dos parafusos, né? Ó a quantidade, tá? Não é tanto parafuso assim, mas também não é pouco. E agora, como é que nós vamos saber qual é qual? Então, pessoal, eu separei os três tipos de parafuso que tem, que vai tudo aqui em cima da carcaça. Depois temos esse preto aqui de rosquinha fina e tem esse aqui também de rosca fina, um pouco menor do que o preto, tá? E tem esses maiores aqui, ó. Esses maiores, pessoal, ele é relacionado a plásticos, tá? Então esse aqui vai nos plásticos. Enquanto o preto, ele vai em volta do processador. Deixa eu ver se vocês conseguem ver aqui certinho. Tá vendo que ali, ó, é uma rosca lá embaixo, é metal. Então aí onde é metal, ó, eu vou colocar esse aqui, ó, tá? Os pretos é ali em volta do processador. Eu vou colocar esse aqui, ó, para vocês verem. Ele não vai fazer força, vai rosquear tranquilamente. Ali no fundo já é plástico, ó. Aqui é metal, aqui é plástico. Então vai esse aqui. Ó. Esse daqui, ó, se você colocasse ele no lugar desse aqui, provavelmente você estragaria a sua placa. Ó, pessoal, todos os pretos aqui é aqueles que vai aqui em cima da placa, tá? Os que vai assim no meio da placa, assim, entre elas, são os pretinhos, certo? E os que vão aqui nas laterais, igual aqui, ó, aí são aqueles prata mais curtinho ainda. Porque tem algumas ocasiões, igual aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Igual aqui nesse parafuso aqui, ele vai e chega perto da placa e para, tá? Então tá aqui, pessoal. Eu coloquei todos os parafusos já. Tá aqui. Sobrou aqui agora é só os da parte de cima lá e os que vai firmar aqui a fonte, tá? Se sobrou alguns parafusinhos a mais, pessoal, provavelmente deve ser dessas partes aqui, ó. Dá uma olhada aí se tem, ó, aqui, sempre acaba passando despercebido, tá? Então, observe isso daí. Agora eu vou encaixar os cabos aqui e vou mostrar pra vocês. Eu vou estar colocando o do cooler. Encaixei ele aqui já. Os cabos do Blu-ray. Sempre colocar até chegar essa faixinha preta. Não força, tá, pessoal? Vai devagarzinho e acha a posição que ele entra tranquilo. Entrou, você só segura aqui e trava. Travou.
Tá aqui, ó. O liga e desliga. Tá? Eu virando ele com o buraco aqui do... De onde vai a fonte aqui pra cima, tá? Onde fica o cooler. Tá vendo aqui? Ó, vou fazer isso. Vou encaixar que nem uma gaveta, ó. Ó. Encaixa aqui. Certo? Aí dá uma puxadinha pra frente. Ó, segura aqui. Puxa um pouquinho pra frente de leve. E ao mesmo tempo empurra para baixo. Aqui, ó. Entenderam aí a jogada? Eu já encaixei aqui. Minhas anteninhas já estão todas encaixadas. Ó, só ficou o cabinho do stand-by. Só está faltando a fonte mesmo. Pega a fonte, tá? Traz ela aqui de ponta cabeça. E aqui no conectorzinho vamos colocar o cabo do stand-by. Tá? Os fiozinhos aqui, ó, eles são para cima. Tá? Da mesma posição que vocês tirou. Se vocês tentar da outra posição, simplesmente ele não vai encaixar. Se vocês forçar, vocês vão quebrar a conexão. Tá? Tá vendo que ela é bem simples? Ó? Já encaixou ali num lugar. Agora eu só vou virar a fonte aqui. Prestando atenção nesses dois pontos aqui, tá? Que isso aqui é da é alimentação da placa principal. E agora, ó, só ir aqui com jeitinho e forçar bem aqui no meio, ó. Ó, então, aquele conector já foi conectado ali. Vou catar essa chapinha aqui e tá encaixando ela aqui no lugar. Então tá aqui, pessoal, a chapinha. Tô olhando agora pela parte de trás. Então vou estar encaixando ela aqui, ó. Ó. Encaixei ela, agora vou tá baixando ela aqui. Vamos colocar o parafusinho que sobrou. Então, menor parafusinho vai aqui. É um dos grandes, tá? Não precisa arrochar, tá? Apertar até sair caldo. Eu só faço isso aqui, ó, em tudo, ó. Encostou, ó, encostou. Só põe um pouquinhozinho de força e pronto. É com a ponta dos dedos a minha força aqui, no máximo, tá? Agora eu vou estar colocando aqui a parte de cima. Encaixo lá a parte de trás, ó. Encaixo a parte de trás lá. E aqui na frente, eu só venho aqui e aperto, ó. Tá? Ó, como é simples. Agora aqui do lado, o que que eu vou fazer aqui do lado, pessoal? Vou vir, vou pegar o HD, eu vou colocar ele nessa posição aqui, ó, assim, ó. Essa parte aqui dele é a parte de cima, vou colocar o HD de assim, ó. Vou colocar ele aqui, ó. Aqui, ó, um pouquinho antes, e desliza ela pra dentro. E aperta aqui, ó, do lado. E agora, pessoal, só passar um pano, né? Agora sim, o videogame está limpo. Então, pessoal, depois de todo o processo, bora ligar o game. Ó, vou ligar pelo controle. Aí, pessoal, já ligou. Aqui, ó, estou iniciando o jogo para vocês verem o quanto o jogo está rodando liso. Eu vou mostrar aqui para vocês. Carregamento a ultra mega power rápido. Olha aqui. Ó, jogando silêncio total. Baixei o volume aqui só para vocês ouvirem o barulho do console. Aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Obrigado por ter assistido até aqui. Até mais, valeu e tchau.